Olá pessoal, tudo bom com vocês? Eu espero que sim, que estejam todos muito bem. Hoje eu vou fazer com vocês mais um sabor delicioso, sucesso de vendas, que é o sabor chocolate branco. Fica até o finalzinho do vídeo, já deixa aí o seu joinha e se inscreve no canal. Aqui nessa jarra eu coloquei 1 litro de leite, 10 colheres de sopa de açúcar. O açúcar você pode colocar também a seu gosto, tá bom, pessoal? Vamos colocar aqui 3 colheres de sopa de leite em pó. O leite em pó pode ser a marca da sua preferência. Eu estou utilizando o leite Ninho, mas fique à vontade para escolher o que você achar melhor. Agora eu vou colocar 1 colher de sopa rasa de liga neutra. Você pode comprar liga neutra ou por quilo ou em pote, a marca da sua preferência. Ela vai deixar o geladinho mais cremoso e por mais tempo congelado. Então vamos colocar aqui 1 colher de sopa rasa. Agora eu vou colocar 2 colheres de sopa bem cheias de essência em pó para sorvete sabor chocolate branco. Você pode comprar ela tanto por quilo como com potinho também, ou também líquida, se você encontrar, tá bom? Sabor chocolate branco. Todas essas que eu falei, você vai estar colocando 2 colheres de sopa bem cheias. Então é só isso. Agora a gente vai mexer tudo muito bem, até misturar bem os ingredientes. Você pode também bater no liquidificador, se você preferir. Aqui, pessoal, eu já separei os saquinhos. Eu estou utilizando o saquinho com a medida 5 por 24 e coloquei dentro dele essas bolinhas aqui, ó, sabor chocolate e sabor chocolate branco. É deliciosa, vai combinar super com esse sabor. Mas se você não tiver, você pode também estar colocando granulados ou até mesmo não colocar nada, porque só essa base já é deliciosa. Prontinho, ficaram todos prontos. É sucesso de vendas, eu tenho certeza que os seus clientes vão amar. Eu espero que vocês tenham gostado dessa dica. Se você gostou, aperta o botãozinho gostei, se inscreve no canal, ativa o sininho e compartilha também nas suas redes sociais. Fiquem todos com Deus. Tchau, tchau!